Tá a fim de preparar uma delícia de inverno aí na sua casa? Então fique ligado no passo a passo dessa receita maravilhosa, que é canjiquinha com costelinha. Na panela, adicione o óleo e o alho picado a mafio e deixe dourar. Acrescente a canjiquinha, a água e o tempero completo com pimenta a mafio. Cozinhe até a canjiquinha ficar macia, mexendo sempre para não grudar. E caso necessário, adicione mais um pouquinho de água. Em outra panela, coloque óleo suficiente para fritar as costelinhas até dourar. Reserve. Na mesma panela, retire um pouquinho do óleo e acrescente o bacon até dourar também e reserve. Depois, acrescente a calabresa, deixando dourar também. Adicione a cebola, o bacon e a costelinha reservados. Também o tomate. Deixe refogar bem. Acrescente a canjiquinha cozida. Coloque o louro, a cebolinha verde, misture tudo e deixe ferver. Prontinho para servir. Essa é uma delícia de inverno, um prato cheio de sabor. Quer saber mais? Então acompanhe nossas redes sociais que você sabe, toda semana tem receita nova para você. Aproveite!